Sensacional. É um Selmer Super Balance Dashon de 1949. Isso mesmo, já tem 71 anos, nós estamos em 2020. 71 anos, saxofone super conservado, uma sonoridade, um mecanismo, uma resposta, afinação incríveis. Eu fiz a revisão completa desse saxofone há pouco mais de 6 meses para o Josué Lopes, grande saxofonista aí do cenário, profissional. Diga-se de passagem, uma responsabilidade, um privilégio arrumar saxofones desse nível e dessa identidade que pertence a um músico tão querido, uma pessoa fantástica, maravilhosa, muito generosa e que tem uma música inspiradora, assim, que alegra muito o nosso coração. E como eu disse na revisão quando eu fiz, tem um vídeo aí no meu canal anteriormente, eu troquei todas as sapatilhas, calças e tudo mais. Agora ele veio para um pit stop. Ou seja, uma revisão de prevenção. Eu gosto de falar assim, é muito importante que, especialmente os profissionais que utilizam os saxofones diariamente, numa rotina muito intensa, tenham a cada 6 meses, pelo menos, que não passe muito disso, tenham o cuidado de levar o saxofone ao seu luthier para que seja feita uma verificação, se não tem nenhum vazamentinho, um calço que soltou, uma lubrificação necessária em algumas chaves que tem muito atrito e tudo mais. Aqui precisava 2 calcinhos, um que estava mal e outro que havia caído. Mas para 6 meses, num uso intenso, como eu brinco com o Josué, a revisão das 50 mil notas. Olha só, muito obrigado, Josué, pela confiança. Que instrumento maravilhoso, não dá vontade de parar de tocar. Com certeza, com a sua intimidade e a dele, esse saxofone ainda vão fazer muita gente feliz. Obrigado.